Oi, gente, olá, olá. Olha só esse cartão aqui na Rua São Caetano, tá? Shopping Pajé News, tá aqui todos os contatos. É fabricante, moda evangélica. Ah, boa! Aí sim, peraí. Olha lá, agora sim. Agora dá pra ver direitinho. Tá, gente, olha os vestidos que lindos, olha, olha os preços. Vende varejo também? Qual o preço no varejo? O varejo é 30 e Esses de 29 sai 30. sai 28 no atacado. Ah, tá. Quer dizer, quase o mesmo preço, né? Isso. Atacado e varejo. Então eu vou mostrar os preços que ele falar, gente, porque a variação é muito pequena. Olha só que lindo, suplex. É um suplex, né? Olha, R$ 35. R$ 30. É suplex, só não é suplex digital, mas é suplex. E é um evazê quase godê, tá bom? Olha só quantas estampas que ele vai ter. E as numerações? Eu tenho do P ao G3, alguns modelos. Olha, do P ao G3, espia. E a faixa de preço é tudo 30, 35? 30, 35. Vamos supor, aquele fundo preto com flores rosa. Aquele é 40. Ah, logo vi, porque ele tem muito pano, gente. Tem muito pano nesse vestido, olha só. Ó, R$ 40 mais. Opa! Ó, tá vendo? Olha só que lindo. Tá? Muitos modelos, muitas estampas. Manga comprida, manga curta. Recorte na cintura, tubo. Recorte evasê. Tá? Olha só. Preço super legal, porque é uma malha boa, não é o suplex digital, mas é uma malha maravilhosa, tá? É suplex comum, ó, esse xadrez aqui. Tá bom? Então, o mais em conta é R$ 30, né? E o mais caro 2,40 só aí. é o de 40, é isso? 45. Tá. Abre às 2 da manhã, né? Às 2 da tarde. Até às 2 da tarde, tá bom, gente? Já mostrei o contato, só vim aqui. Beijos, até o próximo.